Olá, eu sou Paulo Leonel Franco, está começando mais um Cabeça Pra Cima aqui pela Rede Boas Novas de Televisão. Prazer que vai ser ficar com você nessa próxima hora, com você, com a sua família. Muito obrigado por me receber na sua casa ou no seu celular, no seu tablet, no seu iPad, no seu iPhone, no seu smartphone, onde quer que seja que você esteja me assistindo agora. Que bom que a gente está junto, que bom que a gente vai seguir nessa próxima hora, pensando sobre os assuntos que a gente sempre gosta de conversar aqui no Cabeça Pra Cima, assuntos que você sugere quando você manda seus e-mails com suas opiniões, suas sugestões de pauta, suas críticas, seus elogios. A gente lê tudo, a gente vê a sua mensagem no WhatsApp, a gente procura ficar atento ao que o telespectador da Boas Novas pensa. Isso é muito importante para nós. Então, muito obrigado por essa interação, muito obrigado pela confiança, muito obrigado pela participação na nossa programação. Boas Novas chegando aí em todos os lugares, agora com sinal digital no Rio de Janeiro, sinal digital em São Paulo, canal digital em Belo Horizonte, através da Oi TV também, em todo o Brasil, ou seja, 24 horas no ar, 7 dias por semana, só não assiste a Boas Novas quem não quer ou quem não quiser. Como eu sei que você quer e você assiste, recomende, divulgue, avise para as pessoas, fale dos nossos canais, das nossas programações, dos nossos programas. Isso é muito importante para nós. Muito obrigado. Cabeça Pra Cima de hoje vai falar sobre um assunto que diz respeito a todos nós, porque em algum momento a gente já se sentiu sozinho ou já se viu sozinho. A diferença é que estar sozinho ou, em algum instante, se ver sozinho, não significa que você seja só. Parece um pouco de filosofia e, às vezes, é também. Hoje a gente vai falar sobre solidão. Então, se você está sozinho assistindo ao Cabeça Pra Cima, fique ligado. Se você está cercado de um monte de gente e está feliz, fique ligado também. Às vezes você conhece alguém que está precisando dessa sua alegria. E se você está cercado de um monte de gente, mas está só, fique ligado também. Eu vou ao informativo e volto já. Um novo estudo realizado na Universidade de Tecnologia de Swinburne, na Austrália, indica que a solidão pode levar ao desenvolvimento de ansiedade social, depressão e paranoia. O Centro de Pesquisa Psicológica e Cerebral da instituição explica que é fácil confundir solidão e depressão, mas que as duas são coisas diferentes. Já uma universidade dos Estados Unidos descobriu que pessoas que vivem rodeadas de amigos e vizinhos podem viver até 50% a mais do que quem vive só. A pesquisa estudou a influência dos círculos sociais sobre a saúde e afirma que a solidão pode ser pior que a obesidade. Tomar conta de outra pessoa, segundo os cientistas, nos levam a cuidar melhor de nós mesmos. Mais do que triste, a solidão é perigosa, principalmente para a saúde dos idosos. Uma pesquisa do Centro de Neurociência Cognitiva e Social da Universidade de Chicago indica que a extrema solidão aumenta em 14% o risco de morte prematura de quem chegou à terceira idade. Quando nós fazemos as nossas reuniões de pauta para discutir os assuntos que a gente quer conversar aqui no Cabeça Pra Cima, a gente fala de um monte de assuntos que estão aí na pauta do dia. E é impressionante como a solidão é um assunto que mexe com todos nós, que diz respeito a cada um de nós, não é? A gente está sempre, ou às vezes, pensando nisso. É para isso que nós estamos aqui hoje, para bater um papo com você sobre esse assunto. Comigo, Eni Peniche. Ela é psicóloga, coach, especializada em neurolinguística e psicossomática. Querida Eni, tudo bem? Tudo, é um prazer estar aqui novamente para debatermos, conversarmos sobre um assunto realmente... Uma linguagem universal, né, Paulo? É. Onde tem ser humano, está se falando tem sobre solidão. Isso. Tem. Que coisa. É verdade. Verdade. Comigo também é a Renata de Azevedo. Ela é psicóloga, especialista em terapia de família e casal e é coautora do livro A Arte da Guerra. Tudo bem, Renata? Tudo bem, Paulo. Muito obrigada pelo convite novamente. É um prazer estar aqui para poder conversar mais um pouquinho
sobre esse tema tão importante, né? Bem-vinda de volta. Obrigada. Eu estava falando ali na escalada, a solidão, quando a gente fala sobre solidão e do jeito que a gente fala e escuta, parece que a gente está falando de alguma coisa filosófica, de alguma coisa muito etérea, mas não é verdade. Solidão é concreto, é um vazio concreto às vezes. Porque tem uma diferença, né, entre estar só, sentir-se só, ser solitário, estar solitário. Né? O que é isso tudo, Eni? O que é solidão? Vocês foram para o lado da semântica, é algo bem subjetivo. Cada um sente sua solidão de uma forma diferente, né? Como você disse aí, vários aspectos. Agora, eu acho que é muito setorial na vida da gente, né? Quando eu falo da gente, porque eu acho que todo ser humano alguma vez já experimentou ou vai experimentar a tal da solidão. Uhum. Então, eu acho que existe também a solidão reativa e a proativa. Como é que é isso? O que significa? A solidão reativa é a solidão que, de repente, você se vê num estado de solidão e você não procurou isso. E como você vai reagir? Aí é que está o problema. Às vezes não se preparou, né? É a tal da síndrome do ninho vazio, né? Uhum. Que os pais, ou às vezes isso está mais comum em mulheres, e curta e vive sua vida em função dos filhos, e de repente os filhos vão embora, e antes falavam, eu criei meu filho, meus filhos para o mundo. E depois falar, meu Deus, tornei-me refém do meu discurso. Os filhos foram para o mundo. Foram mesmo, uma profecia autorrealizadora, não é? Então isso é complicado. E o que eu vou fazer agora? Vou cuidar de quem? Então isso é uma coisa que não houve uma preparação. E, por exemplo, às vezes uma pessoa no trabalho, ela não experimenta a solidão, né? Quando eu digo que é setorial, que tem a ver com vários cenários da nossa vida. Às vezes no trabalho, essa pessoa não experimenta, está tudo bem, conversa com um, conversa com outro. Quando volta para casa, no meio do caminho, a vontade é de não voltar para casa. Uhum. Não consegue imaginar nem o que vai fazer dentro daquela casa. Uhum. Porque o estresse, a tristeza, aquela sensação de autoabandono embaça a percepção da realidade. Enquanto que outros fica com que, entre aspas, um pinto no lixo quando está sozinho, que não sabe nem o que vai fazer primeiro. Uhum. Porque se sente tão feliz por ter essa oportunidade de estar ali com essa liberdade para fazer tantas coisas. Ter um momento seu exclusivo. Momento seu. Então, varia muito, né? De pessoa para pessoa, de caso para caso e dos valores pessoais de cada um, né? Quais são os seus sonhos? Tem pessoas que se bastam, elas estão bem, por exemplo, depende da profissão. O escritor, ele precisa ficar sozinho em muitos momentos. Tem certos tipos de profissões que exigem da pessoa esse momento só. Então, a pessoa nem percebe, ela não está sozinha. Ela está com o seu trabalho. Uhum. Então, estar só não significa que essa pessoa esteja sofrendo de solidão. Eu acho importante a gente mapear isso. Entender isso. É. Nem todo mundo que vive sozinho é refém emocional de estar só e está sofrendo. Nem todo mundo. Como é que você vê isso, Renata? Você que lida aí com famílias, com casais. Uhum. Eu acho que depende muito da interpretação da pessoa. A gente tende a escutar a palavra interpretação, a palavra solidão, como algo negativo. Só que nem sempre é. Vai depender de como a pessoa está interpretando aquilo ali. Complementando o que ela falou, tem gente que gosta de estar só. E acha aquilo maravilhoso e não gosta de estar rodeado de gente. Aquilo para a pessoa é uma tortura, ela prefere estar só. E tem gente que não quer ficar só de jeito nenhum e faz de tudo para se ver rodeada de pessoas, ou está pelo menos com uma pessoa, às vezes já basta. Então depende de como você vai interpretar aquilo ali. A solidão nem sempre é uma coisa negativa. Eu acho que muitas vezes a gente interpreta dessa forma, ela vem carregada
com esse negativismo, né? Uma coisa, solidão, uma coisa pesada, uma coisa ruim. Só que não necessariamente. Depende de como a gente vai ver aquilo ali. E aí depende das nossas crenças, da nossa história de vida, das nossas experiências. Aí a gente vai construindo o nosso conceito de solidão, né? A nossa interpretação de solidão, para ver se a gente vai encarar aquilo como uma coisa positiva ou negativa. Solidão a dois de dia, faz calor, depois faz frio, você diz já foi, eu concordo contigo, você sai de perto, eu penso em suicídio, mas no fundo eu nem ligo. Isso é muito... É uma, a letra de uma canção que eu gosto demais. E é isso, né? Um pouco do que vocês falaram. Às vezes a gente quer estar só, vai depender de como a gente interpreta esse momento de querer estar só. Vai depender de como a gente se olha e se como é que volta esse olhar sobre nós mesmos para aquele instante de solidão. E aí a gente tem uma questão que é essa: qual é a diferença entre solidão e estar solitário? Tem diferença? Porque eu posso estar cheio de gente à minha volta e estar experimentando uma profunda solidão. E posso estar solitário e estar, o que você falou, pô... Que delícia! É isso mesmo? Tem diferença? Poderíamos ser assim, é um verbo de ação da solidão, né? Estar solitário, solitar. Vamos solitar? Vamos, legal. Né? Então, eu penso assim, Paulo, como ela disse, tem muito a ver com as crenças pessoais e familiares, né? Daquilo tudo que você ouviu a sua vida inteira. Porque tem pessoas que têm dificuldade de permanecer no casamento porque, por uma questão geográfica, ela precisa se afastar da família. E aquilo significa solidão, mas ela está com o marido, ele está com a esposa, mas o fato de não estar ali com a família, aquele conceito familiar de muita gente, o almoço de domingo, isso não existe isso, é solidão. Para outras pessoas, já ter uma pessoa como companheiro já é uma festa, já é fantástico. Então, dentro, a PNL trabalha muito essa questão da comunicação intrapessoal e interpessoal. O segredo está na intrapessoal, né? De que forma você se percebe em meio à sua existência? Qual o seu propósito de vida? Porque eu, por exemplo, eu considero que às vezes não fazer nada é também fazer alguma coisa, como descansar. E é maravilhoso não fazer nada, né? Tem gente que se culpa, não estou fazendo nada. Que bom. Então, mas para algumas pessoas que são hiperativas, que acham que se não tem nada para fazer, ela está sendo inútil, é o valor que você atribui a si mesmo que vai fazer diferença nessa coisa do significado. É preciso ressignificar isso. Uhum. Né? É claro que nós vivemos hoje situações de solidão, por quê? Por falta de preparo. Porque o cérebro, ele é preparado, né? Hoje a neurociência nos mostra com muita clareza a neuroplasticidade, onde tudo pode ser aprendido. Tudo pode. Tudo pode ser aprendido, né? Nós temos um biocomputador, claro, que o Papai do Céu nos deu maravilhoso. Exatamente. E a gente não usa tudo, e quando descobre que pode, é maravilhoso. Então, nós temos dentro de nós um centro de entretenimento imenso, que são os nossos pensamentos, a nossa imaginação. Nossos neurotransmissores. Nós temos uma equipe enorme dentro de nós para gerenciar coração, órgãos, sentimentos, pensamentos, fora as equipes externas, né? Então, se você não tem contato com toda essa tua autogestão, se você não consegue se sentir, se a sua companhia não é boa, se você não gosta da sua autoimagem, não tem essa autoconfiança, não gosta do que faz, é muito complicado estar sozinho. Você vai virar um solitário. Isso, aí é que entra. Aí é que entra, eu acho. A questão do solitário. Você vai virar solitário. Porque a pessoa... Afastado. Ela é inútil quando não tem uma outra pessoa para relaçar.
relacionar, né? E às vezes dá nó. Sim. Às vezes dá nó. Porque essa pessoa, ela vai adoecendo, né? Emocionalmente falando, e que ela fica dependente, né? Cria uma codependência e que não faz nada sem a outra pessoa. Sobrecarregando outras pessoas. Ainda tem isso. É legal essa figura de linguagem que você utilizou, essa questão do nó, porque laço é muito melhor que nó. Exatamente. Porque laço, você dá o laço e você solta o laço e você dá o laço novamente. O nó, deu o nó, se for um nó bem dado, ele fica ali apertado, incomodando, machucando. E é legal quando você se relaciona com alguém através desses laços que se relaçam, porque você pode dar o laço, soltar o laço, dar o laço de novo, né? Já usei aqui uma expressão uma vez, eu fui estacionar meu carro e o cara que estava na rua falou assim, doutor, faz igual casamento, deixa solto. Aí, deixa solto. Aí eu desci do carro igual casamento, deixa solto. Não puxa o freio de mão, não. Casamento você tem que deixar solto, igual carro na vaga. Você pode empurrar o carro um pouquinho para frente, pode empurrar o carro um pouquinho para trás e você vai. Eu vou ajeitando. Flexibilidade. Flexibilidade. Uhum. E quando você falou do laço, me lembrou dessa figura popular que eu encontrei na rua, porque laço é isso. Dando laço, você não vai ficar nunca só. As relações, se forem de laços... Lindo isso. Você está num lugar, o outro está longe, mas você sabe que a qualquer momento faz o laço. Tem um louvor maravilhoso que a gente canta na Vineyard, que é a minha igreja, Laços de Amor. Senhor, que eu esteja sempre em teus laços de amor. Que não e é uma me lembrou prisão. Isso aí, né? Que não é prisão, ainda mais com ele, não é prisão nunca, é só... Nunca. Liberdade. Eu vou ao break e volto já já. Cabeça para cima de volta, hoje falando sobre solidão. Você está nos assistindo sozinho? Está com alguém? Está em família? Está pensando nisso? Passou a pensar agora? Que bom. Continue assistindo o Cabeça para Cima. A gente está aqui para debater esse assunto, levar conhecimento até você. Tem outros sentimentos que podem acompanhar a solidão, Renata? Você lida no teu consultório, Ni também, mas assim, a solidão pode, se não for boa, pode desencadear outras questões? Certamente. Frustração, decepção... sentimento de impotência, de menos-valia, até depressão mesmo, até coisas mais graves, doenças mesmo, somatização, né, doenças físicas. Eu acho que uma coisa muito importante é que as pessoas acabam vendo a sua importância pela quantidade de pessoas que está à volta dela. Então, algumas pessoas, voltando à questão das crenças, né? Algumas pessoas têm a crença de que eu sou importante se eu estiver rodeado de gente. Se eu não estiver rodeado de gente, logo eu não sou importante. Não sou bom o suficiente, não sou necessário. Enfim, depende da crença de cada um, né? E aí, se em algum momento da vida, porque nem sempre a gente está rodeado de gente, né? Às vezes a gente está num momento mais introspectivo, mais voltado para si mesmo. E aí, e até outras pessoas também, né? Estão em outros momentos da vida, então acaba não casando tão bem. E aí, quando a pessoa se vê mais só, isso pode acabar gerando algo mais grave em alguns momentos, porque isso pode acabar abalando a crença dela de que ela é importante. Autoconfiança, autoestima. Sim, então ela pode se considerar não tão importante, não tão necessária na vida das pessoas, porque ela está se vendo sozinha. Na verdade, as coisas não estão interligadas, né? Não é porque você está cheio de gente que você é importante, e porque você está sozinho que você não é importante. Mas isso depende das nossas crenças. Né? Em tempos de redes sociais, essa é uma questão... É muito atual isso, né? Sim. Você posta uma foto, se não tiver
as curtidas que você imagina. Ai, ninguém gosta de mim. Sim. As pessoas brigam. Ah, postei, você não me curtiu. Quando você posta, eu curto os seus posts. Ah, eu sempre comento, você não fala nada. Vou excluir você, ó, tá excluído. Você é do meu relacionamento. Vou deletar você da minha vida social, da minha rede social. E isso é muito louco. Isso é tempo da modernidade, né? Hoje em dia, as pessoas desfazem amizades, desfazendo amizade pelo Facebook, né? É. Então, eu desfazer uma amizade no Facebook significa que eu não sou mais seu amigo. Não é porque eu não te ligo mais, porque eu não mantenho mais contato. É porque eu não sou mais seu amigo no Facebook. Né? E isso gera isso toma uma proporção muito grande, às vezes, né? Das pessoas brigarem mesmo. Você não me curtiu, você não comentou na minha foto, você... Não me adicionou. Acaba ganhando uma proporção muito grande de verdade. E a pessoa passa a achar que ela não é importante. Sim. Por causa dessa loucura, né? Dessa bobagem. E ao mesmo tempo, Eni e Renata, tem uma outra questão que você também falou aí. Às vezes as pessoas estão rodeadas de pessoas que acham que ela é importante. Uhum. Ela tem um cargo... ou tem uma função, e aí as pessoas ficam em volta dela, querem ficar com ela, querem... E a armadilha para essa pessoa é ela achar que ela é, uhum, e não que ela está, não é? Eu estou aquilo, mas eu não sou aquilo, uhum, não é? Eu estou diretor de programa, eu não sou. Então, eu também tenho que entender a minha relevância. Uma das tentações maiores dos nossos tempos é você querer se achar relevante o tempo todo. Sim. A gente não é relevante o tempo todo, a gente tem que entender que a gente também necessita não ser relevante o tempo todo. É ser irrelevante. Exatamente. Isso que você está falando é muito importante, tem a ver com essa questão setorial. Que eu falei no início, você está falando de uma coisa que eu tenho falado muito nas minhas palestras sobre poder pessoal e poder posicional. Né? O poder pessoal é embustido, né, de uma autoestima boa, você conhece os seus pontos fortes, você desenvolve resiliência diante das adversidades da vida e tal. O poder posicional é um momento de poder e hierarquia, uma posição funcional que você ocupa e que aquilo não significa que seja a sua essência, e sim a sua função. Uhum. Então, uma pessoa que tem poder posicional não significa que ela tenha poder pessoal. Uhum. Mas o contrário, uma pessoa com poder pessoal... Naturalmente terá poder posicional. Ela perde a função aqui e conquista outra em outro ali. Lugar, é natural. Porque ela tem base e estrutura, porque ela tem poder pessoal, ela tem alicerce para isso. Então, isso tem uma diferença muito grande. Você sai do teu trabalho, ali você é visto como um líder, respeitado e tal. Você volta para casa, teu diálogo interno, qual é? Uhum. Pô, não tenho ninguém. Eu vivo uma farsa. Uhum. O que você fala para você faz uma diferença imensa, uhum, no que você vai sentir. Né? Porque existe todo um processo, um caminho neurofisiológico dos pensamentos repetitivos se transformam em substância química, que se transforma em emoção, que se transforma em sentimento, sensação, tudo. Exatamente. Então tem todo um caminho neurofisiológico antes de um comportamento que todas as pessoas estão vendo. Então, dentro de si, acontece muita coisa que... A primeira porta, a primeira coisa que a pessoa precisa realmente gerenciar são os seus pensamentos. Mas não é o que você vai falar para alguém. As pessoas falam muito de coisas, uhum, né? Mas você falar para você de você mesmo. Começar a delimitar o seu espaço pessoal e começar a ter prazer em oscilar. Porque tantas doenças, né, provenientes do estresse, que estresse em si não é doença, mas ele é o nascedouro... É o causador das, né, doenças, de várias, não é? Então, o estresse pior são os agentes internos.
Você não precisa de inimigo, não. Você mesmo, você é o seu a inimigo. Gente se estressa. Então, vê aquela pausa, nós precisamos de pausa mental, como uma oportunidade para descansar e oscilar. Às vezes a pessoa ela é tão, ela se sente tão vítima da vida, tão solitária, mesmo tendo a esposa, filhos. É como se ela não, tivesse um buraco dentro dela. Sim, um vazio existencial. Isso. Um buraco negro. E que ela não consegue nem entrar em contato com ela para dormir. Ela não quer dormir com ela. É insônia. Insônia. A insônia pode ser também, né? Uma... Sim. Um transtorno. Uma decorrência, né? E que seria a salvação dessa pessoa. Dessa solidão, né? Essa, esse vazio. É o momento de maior solidão positiva e saudável que uma pessoa experimenta, eu acho que é o sono. E está lá no Salmo 127 que aos seus amados ele dá enquanto dorme. Olha aí. E hoje a neurociência tem mostrado que o sistema imunológico durante o sono, pesquisas assim que está acontecendo, as células killers, elas vão e combatem as células cancerígenas que surgem mutações diariamente dentro de nós. É no sono reparador. Sim. Então, tem pessoas que às vezes têm tanta dificuldade de conviver com a solidão que ela não consegue nem relaxar para entrar em contato consigo mesma, relaxar e dormir. E apagar, né? E saudavelmente. E como é bom dormir bem, né? Não, além de ser bom, é o melhor remédio. Para tudo, né? Para tudo. Uma noite mal dormida te deixa... Não adianta frequentar academia, não adianta ter uma alimentação maravilhosa se você não dorme bem. Se você não está bem com você. E aí essa eu acho que é uma das grandes questões hoje aqui do programa, é saber entender que a solidão pode te levar para um buraco negro, né, Ré? Muito, sim. Vai embora, né? Sim. Destrói família, destrói afasta. Destrói a vida. É, né? Tem isola gente que pessoas, acaba se matando mesmo por causa disso. É real, não é mito. É. As pessoas realmente sofrem muito porque é uma dor. Esse buraco que vocês falaram, a pessoa sente isso como uma dor mesmo, como se de fato tivesse um buraco no peito dela. E é uma dor que é pior do que uma dor física, porque é uma dor que você não adianta tomar um remedinho para passar. Não é uma dor de cabeça, que você toma um remédio e daqui a pouco passa, ou pelo menos melhora. Não, a dor física, essa dor da solidão, esse buraco, ela vai dando um desespero, porque você não sabe o que você vai fazer para acabar com aquilo ali. Porque você está sentindo essa dor muito forte e que você fica desesperado, você fica de mãos e pés atados, porque você não sabe o que fazer para melhorar. Então, a pessoa vai entrando numa espiral mesmo e vai emburacando. E muitas vezes ela acha que não tem solução. E aí vem situações mais drásticas, né, de pessoas que até não conseguem lidar com isso e até mesmo se matam, né? É real. Aí a gente já está falando de um caso mais grave. Mais grave, né? Mas que existe. Mas existe. É. Pode acontecer. Próximo bloco, a gente vai falar sobre como fazer se você chega num limite, né? Se você chega numa situação extrema. Como é que a gente faz? Que ajuda que a gente procura? Não é? Davi olhou para cima e viu que estava cercado de inimigos. E não é? Quando ele diz, eleva os olhos para o monte, ele olha para cima e ele se vê cercado. E ele pergunta, de onde me virá o socorro? E ele mesmo responde, meu socorro vem do Senhor. Diálogo interno. Não é? Diálogo interno, Deus falando, porque Deus fala. Agora, a gente também pode e deve procurar essa ajuda. Ela é sempre eficaz, né? Jesus diz, olha para mim, olha só para mim, não tira os olhos de mim. Isso aí vai passar, esse momento que você está vivendo vai passar. Esse seu barco afundando aí, ele não vai afundar, não. Olha para mim, não tira os olhos de mim. Mas a gente também pode procurar ajuda profissional, porque
ele também capacita outras pessoas para nos ajudar. E aí é sobre isso que a gente vai falar no próximo bloco aqui do Cabeça para Cima. Eu volto já já. Cabeça para Cima de volta, hoje falando sobre solidão. E a gente estava conversando aqui no break uma questão que diz respeito à solidão. Às vezes as pessoas elas estão juntas num casamento durante muito tempo e por algum motivo esse casamento acaba, porque casamentos foram feitos para durar, mas infelizmente muitos acabam. E acaba mesmo, acaba. E você pode restaurar a sua vida pessoal a partir do momento que você decide seguir em frente. Não pode achar também que ficou sozinho, vai morrer, ou tem que se jogar da janela. Não é isso. Ficar agora tem pra gente sempre. Tem gente que vai chegar nesse extremo, né? Você estava falando aí. Qual é o primeiro sintoma que a gente deve atentar para uma solidão não saudável? E aí a gente... ligou o sinal de alerta. Aí a gente fala assim, o que vem primeiro? É a depressão que leva à solidão, ao isolamento, ou é a solidão que provoca a depressão? Né? É uma questão a ser levantada. Por quê? É possível que uma pessoa, quando se vê sozinha, se sinta sozinha, ela começa a entrar num processo depressivo de autodestruição, tá? Você falou sobre, levantou uma questão de Davi, muito bacana, porque ele tinha um diálogo interno muito saudável. Lá no Salmo 42, ele estava em profunda depressão. Uhum. Ele fala assim, por que estás abatida, minha alma? Por que te perturbas dentro de mim? Uhum. Calma. Calma. Calma que você ainda vai ficar bem na presença de Deus. Ele se consolava porque ele acreditava... Era um homem muito resiliente, Davi. Exatamente. Ele tinha crenças possibilitadoras de que tudo passa. Aquilo é apenas um momento e que vai passar. Porque ele trazia à memória o que lhe dava esperança. Então, se Deus tinha tantas promessas na vida dele, aquele momento ia passar, evidentemente, né? Claro. Então, tem pessoas que elas são muito presas a questões, a âncoras negativas, coisas que aconteceram no passado e não possibilidades futuras, né? Se nós temos um cérebro que é a imagem e semelhança do Criador, Criador é aquilo que cria. Passado você cria, passado se lembra. Já foi. Então, aqui, se você vive lembrando o passado, você não está usando o teu cérebro para a sua origem, que é de criar. Então, nós precisamos ativar a criatividade, que esse é o caminho de saúde do cérebro. Inovar, se reinventar e criar possibilidades. Nós somos seres de possibilidade. Então, se você ficar preso, ó, por isso que um luto, ele, ó, 6 meses já está acendendo a luz vermelha, está na hora de sair dele. Chegou a 2 anos, é doença certa. A psicossomática, ela tem 4 estágios do adoecer, que é uma coisa assim. Ou seja, você está falando batido. Que as piores tristezas que te levam à solidão, elas também têm um deadline, elas têm... Tem que ter um tempo, até aqui, tá bom, só, te entendo. Exatamente, passou. Só que algumas pessoas pensam que a morte vai... Porque a pessoa não quer morrer, Paulo. Claro. Ninguém quer morrer. Ninguém quer morrer. Ela quer se livrar do sofrimento. Então, como ela é muito limitada, a crença dela é tão limitante acerca da vida e do que ela pode mudar, porque, poxa, nós também somos reféns hoje de uma sociedade... Um mundo que, louco. É uma ditadura da felicidade, todo mundo tem que estar feliz, que isso? A vida é uma gangorra, hoje você está feliz, amanhã você está triste, você precisa aprender a lidar com todas as emoções em seu favor. Então, a gente... É a ditadura do sucesso, o que é sucesso, gente? A prosperidade, o sucesso é ter saúde, o sucesso é ser feliz. É a ditadura da beleza, que todo mundo tem que ser bonito. Tem que ser bonito, mas... se você é criado... Se você é criado dentro desses conceitos... Tá ferrado.
você tá ferrado, porque é um negócio muito sério, você vai lutar, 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 olha, quem não quer envelhecer vai ter que morrer cedo, sim. Ninguém quer morrer cedo, e um dos problemas muito sérios da solidão é lidar com o envelhecimento. Também. Eu tenho feito um estudo sobre isso, de longevidade, do estresse, e as pessoas, elas querem viver muito tempo. A ciência está aí, né? Porque há 30 anos atrás, a expectativa de vida era 50, 55 uhum. anos. Uma pessoa com 50 anos, há 30 anos atrás, já era uma coroa. Hoje dizem velha. Que a nossa geração vai viver até 100 anos. Então, pronto. Fácil. O que você vai fazer com tantos anos? Tem que fazer um planejamento de vida, um coach de vida. É. Eu estava vendo um documentário que a senhora de 100 anos dizia assim... Meu Deus, eu estou frustrada, eu não sabia que ia viver tanto. O que eu vou fazer com tantos anos? Olha aí. Ela falou isso. Olha aí. Eu falei, meu Deus, isso é sério demais. Então, é setorial, a pessoa tem que começar a se reinventar, tem que ter vários projetos, aprendizados. Desejos. Vários projetos, você gosta de aposentar, você tem que fazer alguma coisa, claro. Parar nunca, jamais. É. Né? Por quê? Parou... Acabou. A Eni, Renata, falou de uma questão. Passado a gente não cria, porque o passado passou. Uhum. A gente lembra. Cada lembrança deve servir como aprendizado. Sim. Para o momento que é este aqui que nós estamos vivendo. E quando a gente fala assim, o futuro a gente cria, a gente tem que entender também o seguinte... você, o que você está criando de futuro, não pode você ficar olhando lá na frente, eu crio aquele futuro e me vejo. Se você não criar teu futuro no instante seguinte, diário, uhum. se eu quero alguma coisa, essa construção, ela se dá agora. É o mindfulness, né? Não é isso? Hoje exato. Que a gente vive, isso. É o viver. Eu vivo momento. Aqui. Então, eu quero ter aquilo, ou fazer aquilo, ou ser aquilo. Querido, comece agora. Sai desse teu pensamento e age, dá o primeiro passo, porque tem frase que parece autoajuda, e algumas são de autoajuda, porque tem autoajuda boba uh-huh. e tem uma autoajuda que é verdade. Não tem caminhada sem dar o primeiro passo. Sim. Não tem. Sim. Não é? Não tem. Eu corri outro dia 21 quilômetros, mas para correr 21, eu comecei correndo 5. Uh-huh. Eu não acordei e fui fazer uma meia maratona. Então, tem essas tem questões. Caminho, né? E aí uma telespectadora nos perguntou, a gente já falou um pouco sobre isso, mas por que é que tem gente que gosta de ser sozinha? Gosta. E assim, não, ela se sente bem só. Não é uma questão ruim da solidão, uhum. não. Gosta de ser sozinha. É o quê? Isso vem da infância? Isso foi aprendido? O que, que é? Por quê? O que, que você acha? Eu acredito que isso é uma coisa aprendida. Como a gente se relaciona com a solidão é uma coisa que a gente aprende lá atrás, vendo como os nossos pais se relacionam com a solidão, vendo outras pessoas importantes, construindo esse nosso conceito. A gente vai construir um conceito negativo ou positivo de solidão. E esse conceito tende a nos acompanhar o resto da vida. O resto da vida. A não ser que a gente... Mude. Exatamente, né? Repense. Ressignifique e a gente mude. Porque também não significa que o que a gente aprendeu lá atrás, que aquilo ali vai valer para a vida inteira, vai ser ok, vai ser adequado para a vida toda. Às vezes aquilo ali foi muito bom por um período da sua vida, te ajudou muito, fez muito sentido, mas pode ser que hoje, você em outro momento, aquilo ali já não faça mais tanto sentido e você tenha que ressignificar. Então, depende de como você viu essa construção, né, de como é que foi a sua construção de solidão. Se, por exemplo, se você via seus pais viajando sozinhos, tendo um momento deles, fazendo suas coisas individuais, indo a um cinema sozinho, ficar em casa num sábado à noite lendo um livro e achando isso fantástico... Provavelmente você vai lidar com a solidão de uma forma. Uhum. Agora, se você escutava frases de que... que chato, não tenho nada para fazer. Não tenho nada para fazer. Vou ter que ficar aqui em casa sozinho, lendo um livro. Tô aqui sozinho, que
tédio, que saco. Vou catar alguém para fazer alguma coisa, vou procurar pessoas, não quero ficar sozinho. Dependendo de que frases você ouvia, como você via os seus pais, deles estarem sempre rodeados de gente, a tendência é que você lide com isso de uma outra forma. Uma coisa que eu acho muito importante, até voltando um pouco à sua última questão, é a questão do seu funcionamento. Eu acho que esse é um sintoma muito importante que eu fico atenta nisso no consultório. Como é que você está funcionando? Ficar triste é normal, se sentir sozinho é normal, nem sempre você vai se sentir bem. O tempo todo. Faz parte, né, da nossa vida. Mas há quanto tempo isso está acontecendo? Como é que isso está te afetando no seu funcionamento do dia a dia? Você está deixando de fazer coisas? Você está indo trabalhar direito? O seu rendimento no trabalho ou em outras áreas da vida está sendo afetado por causa disso? Está acordando tarde todo dia e não está rendendo? Está passando o dia inteiro em casa? Isso, você fazer isso um dia, beleza, não estou afim de fazer nada, vou ficar dormindo o dia todo. Ok, agora você fazer isso por um mês... Sinal de alerta total. Então, são coisas que me chamam a atenção, o funcionamento daquela pessoa. Principalmente se for um funcionamento diferente do que ela estava acostumada anteriormente. Isso é algo que é um sinal de alerta para mim. Uhum. Fala, Eni, o que você ia falar? Não, concordo. Concordo com o que ela estava falando. Porque é possível que quando uma pessoa se sinta só, né, não seja uma solidão, e sim um autoabandono. Né? Isso aí é muito sério, um autoabandono. Isso acontece muito, mesmo que essa pessoa não esteja vivendo sozinha. Uhum. Tá? Ela própria se isola, uhum, e ela se abandona, ela se larga. Ela já não se cuida mais, uhum, já não se preocupa mais em usar um batom, se for mulher. Um homem já não faz mais a barba. Essa se largar. Então, se antes essa pessoa, ela se cuidava e de repente para... Atenção. Pode ser uma depressão reativa por alguma coisa que tenha acontecido e que vai passar, né? Como ela disse, ficar atento a esse período. Ou essa pessoa está fazendo uma depressão que pode vir com uma carga genética. Porque existem vários tipos de depressão. Sim, claro. Então, é importante ficar atento a isso. Tem pessoas que param até de tomar banho. Sim. Né? Que são coisas assim básicas, necessárias. Então, é importante, mesmo o casal, por exemplo... A Bíblia diz, né, nós somos orientados, que o cristão é orientado pela Bíblia, que o casal é uma só carne, uhum, mas não é uma só alma, concorda? Uhum. Claro. Não é uma só alma. Então, cria-se uma expectativa do amor romântico, que como às vezes... se a sua alma fosse se acasalar também. E aí, muitas vezes, no casamento, a gente tem que ter atenção para respeitar a solidão do outro, a individualidade, entender quando a solidão do outro pode ser um probleminha. Sabe por quê, Paulo? Existem algumas restrições neurológicas, ritmo biológico diferente. Claro. Um é matutino, outro é vespertino. Uhum. Dependendo do trabalho, precisa se isolar. Uma pessoa, quando se aborrece, um precisa de um tempo maior do que o outro para se refazer, perdoar, conversar sobre aquilo e não imediatamente. Então, se você é uma pessoa que precisa de um tempo maior e vive com uma pessoa ansiosa, que quer resolver rápido tudo o que acontece, vai entrar em conflito essa relação. Então, tudo isso... Por isso que namorar é importante, né, Eni? É, menina, às vezes beijam mais do que falam. Não é verdade, né? Namorar é importante por isso, porque o namoro é o tempo que antecede o tempo de morar junto. Exatamente. Onde todas essas questões serão mostradas. É muito bom que as pessoas aprendessem a namorar. Não é verdade, ainda tem essa. Namorar não é só ir. Porque vai ao cinema, não conversa. É. Vai lanchar a boca só para comer. Aí vai beijar, não fala.
Ou seja, aí fica vivendo uma maquiagem. É verdade. Aí quando casa, você me enganou, mas não enganou de nada. E que ainda tem isso, né? As pessoas quando namoram, estão naquele processo de enamoramento. É porque você está falando, ainda tem gente que dá uma fakeada em si mesmo, né? Uhum. Para se apresentar. Diferente do que é, na verdade, para impressionar, né? E aí, esse tempo de convívio. Ninguém chega num relacionamento que está começando assim, gente, cara, olha, sabe, ontem eu me senti tão sozinho. Eu estava pensando, sabe, na minha vida e... Aí, senta, fala de coisas, fala do filme que está em cartaz, fala do problema político, fala de futebol. E como é importante falar de si, compartilhar isso com seu marido, das sua mulher. Das coisas que gosta, daquilo que não gosta, como que o outro vai adivinhar? Agora, o problema é que tem muita gente que não escuta. Ah, também. Se alguém chegar e falar assim, poxa, mas eu me senti sozinho ontem... Ah, para com isso, bobagem, você tá ótimo. Não, não liga pra isso, não. Mas quando se for namoro, já é um sinal de que não tem que casar com essa pessoa. Exatamente. Alguém que diz isso pra... Mas as pessoas... Mas olha, a gente, aliás, Adri, isso aí já é um outro papo, um outro programa. Porque ainda tem outra questão, é que hoje as pessoas estão tão carentes... E tão sozinhas que estão aceitando tudo. Estão aceitando tudo. As pessoas também têm dificuldade de lidar com a sua própria solidão. Então, se você está me confrontando, se você está dizendo que você está se sentindo sozinho e eu tenho dificuldade de lidar com esse assunto, com a minha solidão, eu vou falar, não tem nada disso não. Porque se eu permitir... que você fale... Vou ter que falar da minha. Não, pode não ser nem por maldade, porque, claro. Eu não quero ouvir. Não, mas porque esse assunto é assustador para mim. Claro. Então, se eu ouvir esse assunto de você, eu vou estar me confrontando com a minha própria solidão. E eu não sei fazer isso, então eu vou... botar aquilo ali de lado. Fala, não, deixa pra lá, né? Assim, não. É uma bobagem. Então, às vezes, não é nem de maldade, não, mas é porque eu não tenho ainda capacidade, né? Eu não tenho estrutura, capacidade emocional para lidar com aquilo, porque para mim é assustador. Então, isso também pode acontecer. Nós, seres humanos, tão complexos, tão, muito. Cheios de loucuras existenciais. Meu Deus, eu preciso ir ao intervalo. E volto já para o último bloco do Cabeça para Cima, falando sobre solidão. Volto já. Cabeça para Cima de volta, hoje falando sobre solidão. Se você está se sentindo sozinho e esse sentir-se só não é bom, porque você viu que também, às vezes, ficar só pode ser bom, ficar só com você, quando você está bem resolvido, quando você está tranquilo, quando a sua alma está em paz, é bom também ficar sozinho, bater um papo com você, meditar, contemplar, orar. Agora, quando você estiver sozinho, se sentindo mal, procure ajuda. Importante, né? Muito procurar ajuda, encontrar um jeito de... Porque tem tratamento para a solidão? Solidão é um sintoma. Uhum. A solidão não é uma doença, uhum. Como o estresse não é uma doença. A solidão é um sintoma que pode vir de um traço, né, de um temperamento, que uma pessoa é mais antissocial do que outra, prefere ficar mais sozinho. Adel. Tá? Agora, se esse sintoma, como disse a Renata, começa a tirar você das suas funções habituais, começa a trazer para você aquela questão de você se abandonar, perde a vitalidade da vida, aí a gente já pode falar de depressão, angústia, uhum. que é a parte patológica da ansiedade, angústia. Então, isso já é caso de buscar tratamento mesmo. Agora, se for uma coisa situacional, se for um momento... Por exemplo, a pessoa quando está num processo de estresse, você vem numa corrida, tem que parar. E a pessoa tem a sensação, meu Deus, eu consegui isso, está todo mundo comemorando, eu não sinto nada. Isso é normal.
A pessoa queimou muito neurotransmissor, até refazer toda essa neuroquímica demora, depois ela vai comemorar. Mas na hora ela está tão cansada que ela não consegue, ela fica sem graça. Nossa, eu pensei que eu fosse ficar mais feliz. Isso acontece muito, tá? É. Isso pode ser... Agora, tem também a depressão puerpéria, que é a mulher que teve o bebê pós-parto, e que ela quer ficar isolada, ela não quer nem ter contato com o bebê. Que loucura, né? Então, por exemplo, uma pessoa, uma mulher que tem histórico de depressão na sua vida, a família precisa ficar muito atenta. Muito atenta. Quando ela engravida e vai ter um filho, porque é possível que ela apresente esse tipo de depressão. Então, existem vários casos que vão... Em que há necessidade de um tratamento. De um tratamento e aí, procura ajuda de vocês, consultório, isso. Fala, Rê. E não só a questão de transtornos, não. A terapia pode ajudar de forma que você lide melhor com a solidão. Exatamente. Antes de virar um transtorno, antes de virar um problema maior. Antes de virar um problema. Mas você pode aprender a lidar melhor com a solidão sem ser com Tinder, né? Uhum. Porque hoje, o que eu mais vejo no consultório Meu são pessoas pai. Que têm medo de ficar sozinha. Então, um dos maiores medos das pessoas é a solidão. Isso eu vejo no consultório todo dia. É o setor afetivo. É. E aí elas correm para onde? Para o Tinder. Porque vão continuar sozinhas, porque você falou, qualquer coisa serve. Porque dão uma sensação de que elas continuam sozinhas, né? Assim, na real, elas estão sozinhas. Só que dá uma sensação de que não estão, porque ali tem um monte de gente, eu posso falar com um monte de gente ao mesmo tempo. Então, assim, dá aquele alívio, né? De que estou rodeado de pessoas, mesmo sem estar na realidade. Então, a terapia é boa para isso, para te ajudar a lidar com essas questões. E para esses casos, uma frase das nossas bisavós, tataravós, antes só do que mal acompanhado, né? Uhum. Você tem que estar bem é com você. Se Sim. você estiver bem com você, todos os momentos serão bons. Sim. Quando você estiver rodeado de pessoas, você estará rodeado mesmo de pessoas. Não, se você não estiver bem com você não vai estar bem com ninguém. Com ninguém. Sim. É isso. Você tem que estar. Eu estou numa festa. Caramba, eu estou curtindo, estou bem. Porque se você está numa festa e está sozinho, assim, né, com tudo que a gente já falou hoje aqui, está mal. Sim. E aí precisa de ajuda. Meninas, obrigadaço. Muito agradeço. Bom esse papo. Obrigado, Eni. Obrigado, Renato. Eu que agradeço. Foi muito bom conversar com vocês sobre solidão. Tenho certeza que nós nos sentimos aqui completamente abraçados por uma sensação boa de poder de gostar de si mesmo. Isso é muito bom. Obrigado. Isso também, como ela disse, não espere ter solidão ou sofrer. Busque seu autoconhecimento, já. Poder pessoal para aprender a lidar com as adversidades, porque só tem problema quem está vivo. É então, isso. Tem só uma frasezinha no meu consultório que eu acho bem legal, que eu queria só finalizar, que fala assim, antes de você encontrar a sua alma gêmea, você precisa encontrar a sua alma. É verdade. Então é isso, né, que a gente está falando. É disso que a gente está falando. Queridos, Cabeça para Cima de hoje fica por aqui. Espero que você tenha gostado. A gente termina o programa com a boa música do Cláudios. Um beijo. Tchau. A tua palavra é minha herança, meu Senhor Jesus. Tua palavra é minha herança, meu Senhor Jesus. A tua palavra é minha herança, meu Senhor Jesus. A tua palavra é minha herança, meu Senhor Jesus. A tua palavra é minha herança, meu Senhor Jesus. A tua palavra é minha herança, meu Senhor Jesus. A tua palavra é minha herança, meu Senhor Jesus. A tua palavra é minha herança. Eu sei que a tua palavra é minha herança. Eu sei que a tua força é poder.